Oi, hoje eu vou gravar o outro vídeo de modelagem, é o segundo. E para quem não viu o anterior, eu vou explicar de novo antes de começar para que serve essa régua. Essa régua é uma escala reduzida para corte e costura que eu uso com as minhas alunas para ensinar elas. Aqui tem 1 metro da escala da fita métrica reduzido, então cada pontinho desse equivale a 1 centímetro da fita métrica. Então, se o seu busto é 22 na divisão, aqui vai continuar sendo 22, igual na fita métrica. Então, vamos começar. Hoje eu vou fazer outro vestido, só que dessa vez eu fiz um vestido havaiano, que depois vai ter fotos dele no post completo. Primeiro, você vai começar fazendo aquela base da blusa, igual do outro vestido. Vai começar colocando o pescoço. Depois, vai colocar o ombro. Cava. Busto. Altura da blusa até a cintura e o comprimento e a cintura. Depois disso é só fechar aqui e a base da blusa tá pronta para esse modelo. Primeiro eu vou colocar aqui a distância do meu busto na cintura. E vou esquadrar pela linha do pescoço e do ombro no pontinho aqui. E vou colocar a altura do busto. E vou marcar a altura onde eu quero que faça aquela voltinha do tomara que caia. Depois disso, eu vou marcar o decote na diagonal. Vou colocar aqui uns 22 centímetros. E aqui no final do busto eu vou descer 2 centímetros. Aí vai ficar a marcação aqui, bico do seio, o começo do tomara que caia, o decote e a descida. E aí você vai ligar os pontos. No começo é meio difícil para quem não tem prática, mas é só treinar que vai sair um desenho certinho depois. Aí é só fazer a pence aqui. Vou traçar a linha aqui e colocar 1 centímetro para cada lado. Vou fechar a pence. E vou prolongar ela até o pontinho que eu fiz aqui no meio, para modelar o busto na hora que for cortar no tecido e costurar. Daqui pra cá eu vou colocar 3 centímetros e vou ligar aqui. Depois na modelagem vocês vão ver que eu vou cortar tudo isso aqui vai sumir e vai ficar essa parte aqui. Não esquecendo de repor a costura, a pence aqui do lado, porque vale pro mesmo modelo do outro vestido, que se tem pence, você tem que repor para descontar os 2 centímetros que vão sair fora. E aqui tem que subir 1 centímetro para dar uma arredondadinha. Depois disso, você vai fazer a saia do vestido. Essa saia eu escolhi a saia reta, que é bem mais simples que as outras. E a saia é da seguinte forma: você vai colocar a sua cintura, que é 17, a minha. Vou colocar a altura do meu quadril, que é 20. O meu quadril. E o comprimento. E o quadril de novo. Aqui você fecha reto
E aqui com a régua de saia, você vai vir e vai fazer o desenho do quadril. Aí a saia reta fica assim. Dá até pra você usar a mesma base pra frente e pras costas. A não ser que seja uma saia mesmo, aí é melhor fazer os dois. Na frente, eu vou descer 1 centímetro da linha da cintura pra baixo. Pra acompanhar essa subida que eu fiz aqui. Que depois elas se encaixam. Aí a frente do vestido tá pronta. Fica assim. Agora, vamos para a parte das costas. Que eu também vou fazer. Aqui, para a parte das costas, eu vou até ser mais rápida. Eu vou só fazer essa parte de baixo da blusa. Que eu vou colocar direto aqui o meu busto. 22. E vou descer 20 centímetros. Que é o que tem daqui pra cá. Aí meçam o de vocês e vejam quanto tem. Aqui eu vou colocar a cintura. E vou fechar lá. Aí fica assim, igual essa parte aqui de baixo. Nas costas do Tomara que Caia, eu desço 2 centímetros da linha do busto pra baixo. E traço uma linha reta. Porque eu desci 2 centímetros aqui, então tem que acompanhar. E aqui eu desço mais 1,5 ainda para fazer um arredondado para as costas. Aí na parte das costas, se você quiser colocar pence, você coloca aqui a metade da cintura. Sobe os 13 centímetros. Coloca um para cada lado. Repõe a pence. E sobe 1 centímetro aqui. Aí as costas ficam desse jeito. É só esse pedacinho mesmo. Pra saia, você vai colocar a cintura. Aqui o comprimento. Quadril. Altura do quadril. Quadril de novo. E vai fechar a saia. Nas costas, você não desce 1 centímetro, você desce 2, porque a descida das costas tem que ser maior que a da frente. E a modelagem fica assim no vestido. Aqui depois eu coloquei uma alça, que ela fica só no pescoço. E depois acompanhem o post completo que vocês vão ver o resultado. E vão ter as explicações adicionais. Então é isso, espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo.